eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa segunda-feira, 9 de maio de 2022. E no vídeo de hoje eu vou estar repassando aí um tutorialzinho para quem quer trazer carros lá do DMO, né? E as configurações completas você vai ver nesse vídeo, né, que eu coloquei a thumbnail, vou deixar no primeiro comentário fixado, e também o save modificado para você estar fazendo o DMO também estará no primeiro comentário fixado. Chegando aqui no trailer, no muquifo do Trevor, né, a gente precisa seguir, ou melhor, deixar preparado para entrar na sessão de um amigo que esteja em uma sessão de convite no lobby do serviço titânico. Ele está lá no cassino, tá? Para facilitar as coisas, para a gente estar fazendo e trazendo os veículos, ok? Então, galera, siga o tutorial, não pule o vídeo, vai valer para o PS4, para o PS5 e, infelizmente, para o Xbox. Ainda não tem como fazer esse tipo de coisa, tá ok? Então vamos nessa, porque é muito tranquilo e continua funcionando, né? Vamos com o Franklin descer até a casa do Franklin aqui. Chegando aqui, o telefone vai tocar, ele vai cancelar essa chamada do Lester, vai fazer o código para chamar um nível de polícia. Pega o veículo e vai ao encontro da polícia. Chegou aqui, assim que ele levantar o braço, apertem o option, ok? Ó, option, GTA Online, vem até o criador, se não tiver a opção de criador, vem até ir para uma sessão de convite. Confirmem e rapidamente a gente vai suspender o aplicativo. Eu sugiro o Spotify, baixa aí, grátis, para que você possa fazer isso aqui. Espera aparecer ali o Spotify, PS de novo, confirma, vai ouvir os três bum bum bum, a gente segue o amigo, olha só. Segue o amigo, conta 10 segundos, no meu caso aqui é 10, mas pode ser de 8 a 10 segundos. Confirma este alerta. Depois dos 10 segundos, vai vir a tela preta, confirma o primeiro alerta, confirma o segundo e siga o amigo novamente. Neste alerta a gente não faz nada, vamos aguardar ele desaparecer naturalmente. E vai dar uma tela de alta definição. E no canto inferior da tela tem que estar entrando no GTA. Olha lá. Ok? Deu a piscada na tela. A gente pode aparecer ou no Monte Shilhad ou lá no centro da cidade. Vai vir os dois alertas. Confirmem rapidamente. Olha só. O primeiro. Confirma. Confirma o segundo, aperta o menu de interação, deixa em cima de entrar no modo diretor, vai spawnando X sem parar. O Trevor entra dentro do trailer. Setinha para cima. Clica aqui em entrar no modo diretor rápido. Deu a tela preta, já começa a apertar o menu de interação. Ok? Olha só, abre o menu de interação, garagem, spawna o primeiro veículo. E aí o amigo já pode sair lá do serviço titânico neste momento, ok? E só ficar aguardando até que a gente fale com ele, para ele tá seguindo. Eu sempre coloco num comando onde só tenha
eu e o amigo para facilitar, tá? Para ficar bem mais rápido. Vou deixar o cursor aqui em cima de voltar ao trailer até que apareça o dinheiro lá no canto superior direito. Assim que o dinheiro aparecer, eu clico para voltar ao trailer e fico no alerta. Olha só. Vamos aguardar o dinheiro aparecer. Ok? Geralmente pode demorar ou não. Tô dando uma acelerada. Olha lá, apareceu. Então eu clico para retornar ao trailer e fico no alerta. E agora, indo para a parte do amigo, ele está na mesma localidade aonde eu spawnei os veículos, que é no cassino. Ele vai me seguir pelo comando. Então, GTA Online, seguir, juntar-se a membros do comando. Galera, pode acontecer na primeira vez que ele chegar aqui, ele não encontrar o veículo, olha lá. Então, novamente, ele vem aqui e junta-se novamente aos membros do comando. E na segunda vez, com certeza o veículo estará. Olha lá, o primeiro veículo já está aqui, pois a gente vai spawnar dois veículos de uma vez, ok? Então ele vai retirar este veículo aqui. Enquanto isso, eu estou lá na tela de alerta. Ele coloca o veículo aqui mesmo. Ok? E agora, voltando para minha parte novamente, o amigo fica aqui, ó, olhando para lá, só para vocês verem o outro veículo sendo spawnado. Voltando para minha parte, o que eu faço agora, galera? Aperto aqui e suspendo novamente o aplicativo no Spotify. Venho aqui, vou contar 5 segundinhos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Volto para o GTA, começo a spawnar X sem parar. X. O Trevor volta pro trailer. A gente coloca novamente para entrar no modo diretor. Vai spawnar no mesmo local. Agora é diferente. Abra o menu de interação. Garagem. Coloque o cursor em cima do veículo. No caso, vai ser o Ardente. Tá? Cancelem o menuzinho. Tá? Deixa sem o menu. Só com o cursor em cima. Option GTA Online. Juntar-se a membros do comando. Ok? Subiu para as nuvens. O amigo está no local. Assim que aparecer ali, tá, galera, a palavra modo diretor no canto superior da tela, a gente vai apertar o menu de interação e clicar com o X para spawnar o veículo nas nuvens. Apareceu a palavra, aperta o menu de interação e spawna. Olha lá o veículo, já vai aparecer pro amigo. Já apareceu. Ok? Então ele entra no veículo. Vai colocar aqui em qualquer lugar também. Pode ser. No meu caso, tá, galera? Eu gosto sempre de ir para uma sessão de convite, para que não corra nenhum risco de algum jogador entrar e explodir os veículos. Então a gente vai até o criador e criamos uma sessão de convite, no caso aí o amigo que está pegando os veículos, ok? O amigo já chegou na sessão. A minha parte, que estou nas nuvens, eu posso fechar aqui os dois aplicativos, ok? Vamos vir aqui em configurações e vamos remover aqui, ó, em dados salvos, remover o autosave para estar buscando mais dois veículos, tá, ok? E ficar pronto para buscar outros veículos, tá, ok? Então tá aí, para repetir, basta o amigo subir para o serviço titânico novamente. Tá, galera, tá aí, passando a limpo, que continua funcionando. Like no vídeo, é a única coisa que eu peço.
E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.